você tem a panturrilha muito fina, então pode ficar tranquilo que agora eu vou te ensinar um segredo para evoluir a sua panturrilha. Essa pequena brincadeira vai evoluir a sua panturrilha absurdamente rápido. Então, sem perder muito tempo, já vamos para cima que agora eu vou te contar. Presta bastante atenção, a semana tem 7 dias, certo? Desses 7 dias, você vai escolher 3 dias da semana. Desses 3 dias da semana, terá uma sequência de exercícios, tá? Por exemplo, dia 1, você fará 2 exercícios, tá? Dia 2, você fará 2 exercícios. Já no dia 3, você fará 4 exercícios. Então, no primeiro dia é treino de força, então tem que ser os exercícios mais pesados. Como esse aqui, elevação unilateral. Praticamente o seu peso fica inteiro em uma só perna, meu amigo. É o segundo exercício, você consegue controlar quanto peso você quer. É uma elevação contra a parede. Controle a força nos seus braços. Já no segundo dia, exercício de hipertrofia máxima. Muita, muita repetição. Como primeiro exercício, a clássica elevação padrão de panturrilha. Faça uma boa contração. Segundo exercício da fase hipertrofia é uma elevação com os calcanhares abduzidos. Como último exercício, uma elevação frontal para treinar o músculo frontal da sua canela. Dia 1 e dia 2 já foi, já no terceiro dia você vai pegar 2 exercícios do dia 1 e do dia 2 e fazer 4 exercícios no dia 3. Esse foi mais um vídeo, se você gostou, curte, comenta e me segue para não perder nenhum segredo.